está morta. Todo mundo morre. Estou morto? Ainda não. Devia estar. Por quê? A vida não devia ser ao acaso. Viciados em drogas solitários e misantropos deviam morrer em acidentes de ônibus. E jovens de boa vontade e apaixonados arrancados de seu apartamento no meio da noite deviam sair ilesos. Isso não combina com você. Bom, estou diversificando do auto-ódio e da autodestruição. O Wilson vai me odiar. Você até que merece. É o meu melhor amigo. Eu sei. E agora? Posso ficar aqui com você? Desce do ônibus. Não posso. Por quê? Porque... Porque aqui não dói. Eu não quero sentir dor, não quero ser infeliz. E não quero que ele me odeie. Bom, nem sempre se tem o que se quer. There are times that walk from you, like some passing afternoon. Summer warm, the open window of her honeymoon, and she chose.